Fala, meus amigos da selva, tudo bem com vocês, galera? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vamos estar fazendo um acampamento aqui. Hoje veio eu e um companheiro aí nas aventuras. Eu vou estar fazendo. Tá montando um abrigo aqui. Vamos estar preparando um almoço aqui pra gente. Mais tarde vamos atrás de algumas fruteiras aí pra ver se a gente encontra alguma fruteira boa e fazer uma espera à noite aí pra gente tentar filmar. Algum animal para vocês aí, galera. Barraquinho tá armado aqui, só um barraquinho de apoio mesmo, a gente não vai dormir aqui não, a gente vai procurar umas esperas pra poder tá passando a noite, né? Fizemos aqui um arrozinho ali, umas moelinhas de frango pra gente tá fazendo aqui. Improvisamos aqui nossos fogãozinhos, agora é botar fogo nele. Fiz uma pimenta robusta. Esse lado de gramada brava. Um pedaço aí fora. Zaque, esse Zaque só tá velho, mas é bom. Fica assim, mas. A gente só quer botar na gordura já. E galera, tivemos que mudar de cozinha aqui porque ela tava queimando lá, ainda ficou com medo de incendiar o mato tudo. Agora aqui ficou bom, dentro da terra as latinhas. A moelinha de frango tá quase no jeito. E aqui um arrozinho. Moela de caranguejo. Agora é hora de botar o óleo aqui. Essa parte que coisou. Mas a benha cai aqui dentro, estou comendo tudo. Benha, tudo quietinho, mata nas pontas. Gripe ele. Galera, agora são 3h30, já almocemos, né? Já descansamos bastante, agora a gente vai numa fruteira que a gente sabe ali pra ver se tá boa, pra tá fazendo a espera à noite. Se não tiver boa, a gente vai estar procurando alguma, o companheiro já foi indo na frente, pra gente tentar fazer umas filmagens pra vocês à noite aí. Continue acompanhando. Olha só, amigos, tem pegada de algum animal que atravessou aqui, ó, então provavelmente deve ter alguma fruteira para esse lado, ou para esse lado que é para onde ele foi. E eu vou entrar aqui para ver se eu encontro alguma fruteira. Então, como aqui é um arrastão abandonado, foi tirado madeira há muitos anos, ó, dentro da mata, é tudo mato, ó. Aqui não tem estrada perto nem nada, é só mata mesmo. E aqui a gente nem consegue chegar de moto, a moto tá muito longe aí, tá mais de quilômetro aí para trás. Vou dar uma entrada aqui pra ver se eu acho alguma fruteira, né? Eu sempre, quando eu tô procurando fruteira, que eu vejo uma pegada, um rastro de algum animal cruzando assim, eu gosto de entrar pra ver se é alguma fruteira.
Ó, escutando macaco. Eu vou dar uma olhada lá apanhando sentido. Se eu achar alguma coisa, eu volto com vocês aí no vídeo. Amigos. Encontrei uma fruteira de jambo caindo, jogando. Porém, ela não está muito movimentada, não. Vou estar virando a câmera aqui, eu vou estar mostrando para vocês aí, certo? Ó, a fruteira aqui, ó. Fruta do jambo. Muita formiga. Olha só aqui, galera. Tá começando a cair agora, mas é. Não sei se o celular foca qualquer formiga. Tem muita aquelas formigas vermelhas. Tem até umas varedas. Descendo. Ó, lá assim estão os carreiros descendo. Ali assim também. Eu não sei se por causa que choveu e a terra aqui é firme, mas o único rastro que eu consegui ver aqui foi de anta. Olha o que é formiga aqui, ó. Aí elas carregam muito jambo, né? E a paca principalmente ela não gosta não de fruteira que tem muita formiga assim. Elas vêm. Vêm, mas não gosta muito não. Eu vi um rastro de anta aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu nem lembro aonde mais agora. E assim, não é um rastro recente. Ou choveu em cima, sabe? Aqui, ó. Isso aqui é um rastro da anta, ó. Aí tem uns outros rastros, mas não dá de identificar porque choveu aqui, provavelmente choveu. Não tô vendo furado de mateiro, nem de porco. Paca se andou aqui, a chuva apagou, né? Pra cá é bem suja, mas é bem propício pra paca, se espera aqui. Qualquer coisa, que já tá tarde, eu já andei, já tô cansado pra caramba. Olha como que é sujo pra cá, ó. Eu acho que eu vou passar a noite aqui mesmo, meus amigos. Não tenho tempo para ficar andando mais, procurando outras esperas. Eu ando assim embaixo da fruteira, antes que alguém comenta, porque aqui na minha região os animais não cismam muito não. E a nossa intenção aqui é só fazer a filmagem. A gente não se preocupa se o animal vai correr, variscar ou não. A gente só quer filmar eles para vocês, entendeu? Qualquer coisa dá pra fazer daqui para aquela lá, ó. Eu vou ver certinho aqui. Vou dar um grito aqui, ver se o companheiro tá aí por perto. E se eu for ficar aqui, eu vou voltar com vocês já marrando mutar aqui. Tem muita gente que pede para mostrar a maneira que eu faço, né? Daí eu vou estar mostrando aqui a maneira que eu uso para estar amarrando as varas, né? Tem região que eu frequento, que eu aventuro, que como essa aqui, só eu mesmo que ando aqui quando eu convido alguém. Aqui não tem caçador, aqui é isolado de tudo, então eu posso pregar, fazer do jeito que eu querer. Só que como aqui é uma espera de jambe, pode ser que esteja passando um outro mateiro por aqui, então a gente tem que evitar ao máximo fazer zoada, bater com prego. Então eu vou estar amarrando com a corda. Vou estar mostrando para vocês o jeito que eu faço. Beleza? Independente se for aqui ou em outro lugar, vou estar mostrando o jeito que eu faço aí. Se você tiver interesse, fica no vídeo que é muito fácil e rápido. É questão de 2 minutos você tá com seu mutá pronto, amarrado, com corda, sozinho. Beleza, galera? Segue aí. Vou tentar filmar já caminho pra vocês aqui, galera. O bicho é veado. Está lá no meio do fechado, ó. Olha lá, galera, que longe já caminha. Não sei se deve ver o vulto dele lá. E meus amigos, aproveitando aqui, ó.
Como eu frisei no começo do vídeo, hoje tem um amigo aí na aventura comigo, né? E aí o seguinte que a gente decidiu, ele vai ficar naquele jambo onde estava a câmera de trilha, filmou os mateiros. Eu vou ficar naquele mesmo jambo daquele dia, né? Eu tô falando aí porque eu falei que tá mostrando fazendo mutar, mas como lá já tá pronto, então vou chegar lá, vou empolerar, tô quase perdendo a luz do dia já, ó. Acabemos ficando numa indecisão lá, então decidimos agora. Voltando no vídeo aqui, galera. Agora já tô aqui em cima do mutal. Acabei de me arrumar aqui. Eu tô com a lona, mas eu optei por não colocar a lona hoje, galera. Porque aquele dia, ao amanhecer, veio passarinho, jacu e outros passarinhos. E por eu estar com a lona, eu não consegui filmar, né? Então vou colocar a lona só se vir chuva mesmo. Do mais, nós vamos ficar aqui. Se vir algum passarinho, macaco, a gente fazer a filmagem. Aí, meus amigos, essa é a visão que eu tenho. Eu não olhei se hoje tá pisado igual aquele dia. Eu entrei por ali, ó, né? Aqui no arrastão eu não vi rastro de mateiro, só que deu uma chuva aí. Então, se passou algum animal aí, a chuva apagou os rastros. Aí eu entrei por ali também. Até vim aqui no mutar, não observei. Aquele dia eu andei tudo pra lá. Filmei pra vocês, tinha rastro pra lá tudo. Dessa vez eu não andei, só cheguei e empolerei. O poleiro já estava pronto aqui, como eu disse, né? Foi lá pro lado do arrastão. Eita zoada, menino. Não consigo é ver, é tão pequenininho e faz uma zoada dessa. Vamos
Ah, não vê não. Bom dia, meus amigos. Amanheceu na selva. O barulho da natureza é bom demais. É isso aí, meus amigos. Aqui só veio mesmo uma anta. Ontem à tardezinha veio uma cutia, só que eu não consegui filmar ela. Veio quebrando ali. E veio uma paca também, só que eu tava meio dando uma cochilada, a paca tava embaixo de mim. A hora que eu fui me arrumar pra fazer a filmagem dela, ela correu. Eu consegui ver só a bunda dela ainda na lanterna, mas não consegui filmar não.